Talvez esse vídeo para vocês hoje seja revelador. Afinal de contas, todo mundo fica me perguntando por que que a minha segunda-feira é braba. Você simplesmente se depara com um caso onde as pessoas se conhecem há mais de 40 anos, começam ali um amorzinho, né, jovem, ali com seus 14 anos de idade, desenvolve vida, tem filho, forma família, e de repente a pessoa tem que te retirar de dentro de um poço em partes, fica complicado. E aí vocês ficam me perguntando por que a minha segunda-feira é braba. Minha segunda-feira é braba, gente, por vários motivos, mas esse também é um deles. Então, se a tua segunda-feira tá braba, bebê, coloca aqui nos comentários, porque a minha tá braba. Eu sou Joyce Rodrigues, do canal Ler Até Amanhecer, e hoje eu venho trazer para vocês um caso que acabou chocando o Pernambuco, gente, chocando. E nós não estamos falando de pessoas assim como eu, por exemplo, estamos falando de pessoas ricas, sabe? Pessoas assim que moram em condomínios super luxuosos e tudo mais. Peço para você que me acompanha, que me dê aí um minutinho do seu tempo, porque nós estamos com quem hoje? Com a literatura. Literatura batendo na sua porta, como em todos os meses, para falar: ei, você está lendo? Ei, você não vai assinar a literatura? Sim, gente, literatura tá aqui com a gente, tá? Esse mês, mais um mês, literatura é sempre presença garantida aqui, e também o desconto dos inscritos do canal. Esse mês, os 50 primeiros inscritos, usando o cupom JOYCE2023, porque viramos o ano, vão ter 30% de desconto na primeira e na segunda mensalidade. A mesma promoção que arrebentou no Natal, tá agora de novo esse mês. E também parece que a literatura tá com um projeto de café, tá? Eu acredito, não tive um briefing sobre isso, mas eu vou mostrar porque eu achei interessante, veio na minha caixinha. Olha que fofo, é um coador de café, e veio aqui um café Bertolino, é um café especial moído, então tá dizendo aí que se você entrar você pode ter desconto, então dá uma olhadinha lá no site que deve ter alguma coisa falando sobre isso. E o meu livro, tá, vocês sabem que sempre vem cheio de brinde, cheio de coisinhas aí, né? Olha aqui, cartão postal, marcador de página, bottom, e aí veio um livro da Dolores Redondo, O Guardião, que é um best-seller na Espanha. Então, lembrando, também escolham, quando vocês forem lá fazer sua assinatura na literatura, escolhe também ali o Kit Dark, que é bastante interessante, que o Kit Dark vem em thriller, livros de terror, e os livros, tá? A proposta da literatura é você receber essas caixinhas, porém os livros, eles não são novos, pelo menos não via de regra, tá? Já recebi muito livro novo. A questão é que são livros que estão fora aí de jogo. Pessoas não compram mais, ou então compraram e tá numa estante de alguém e a pessoa não quer mais o livro, então ela passa pra frente. E é aí que você começa a montar a sua big, ultra, mega estante com os livros que a literatura manda. Então é muito bom e um ótimo incentivo. É a literatura fazendo essa experiência literária ser cada vez melhor. E agora, tá? Então, entrem no site, todas as informações da literatura eu vou deixar no box de descrição. E agora nós vamos começar esse caso, tá? Agora eu vou chamar a vinheta e a gente vai, bom, direto pra esse caso, que é um caso bem punk mesmo. Então, Penny e Jack, vinheta. Se eu não pedi o like de vocês ainda, tô pedindo like de vocês. E se não são inscritos no canal ainda, se inscrevam, que é bastante importante. Na verdade, é a história de um casal, gente, de 54 anos, tanto um quanto o outro. Os dois tinham a mesma idade e se conheciam desde os 14 anos de idade. Então, cresceram juntos, praticamente. Eram duas crianças quando se conheceram. Só que o tempo foi passando, começaram a namorar, foram estudar. Denilson Paes da Silva, ele se formou tanto em medicina como em direito. Então, ele também era médico num pronto-socorro ali da faculdade. Ele era cardiologista, então ele tinha essa função ali na cidade. Ele trabalhava mais de 11 anos no local e as pessoas adoravam ele, tá? Todo mundo que trabalhava com ele dizia que ele era uma pessoa respeitadora e uma pessoa que tratava bem, da faxineira até, sei lá, o diretor do hospital. E também temos a Jussara. Jussara Rodrigues da Silva Paes, que tinha a mesma idade que ele, era uma farmacêutica, ela trabalhava, não tem muitas informações de onde ela trabalhava, diz que ela trabalhava em um hospital,
Mas você percebe que os dois se conhecerem jovens não impossibilitou os dois de estudarem e também começar uma vida que não foi tão precoce. Por quê? Ela tinha dois filhos, né? Os dois ali acabam então crescendo, se desenvolvendo, se formando e casando. Então, quando eles se casam, eles acabam se mudando para um lugar que chama Aldeia do Camaragibe, em um bairro, acho que é um bairro, um condomínio chamado Torquato Castro. E é um condomínio, assim, pelo que eu vi nas fotos, um condomínio de luxo. Assim, era um lugar bem bonito mesmo, uma casa bem bonita. E assim, o patrimônio deles era um patrimônio bem significativo. E eles tinham dois meninos, tá? Eles tinham dois filhos. Um tinha 23 anos de idade, o outro tinha 20 anos de idade. O primeiro já tinha se formado na faculdade. E o segundo, não é dito se estudava, acredito que ainda estudasse, porque ele já trabalhava. Então, também não tem muitas informações. Até porque esse segundo filho, que não tem muitas informações, eu acho que já foi meio de propósito. Porque ele não vai ter muito a ver com o que eu vou contar para vocês. E eu vou dizer para vocês, não é pouca coisa, não. Acontece que os dois então começam, né, esse relacionamento muito jovens ali, talvez até uma forma ali de amizade que vai crescendo e tal. Só que chegou a um ponto, gente, que é aquilo, né? Primeiro é meu bem e depois é meus bens. E a dona Jussara, ela tinha uma coisa com ela, tinha uma vontade de ter uma vida que o salário dela não podia pagar. E ela casou com uma pessoa que não tinha vontade de dividir o salário dele com ela. Vocês estão conseguindo entender? Parece que o Denilson, tá? Se eu falei errado antes, desculpa, mas parece que o Denilson, ele não era uma das pessoas ali mais dadas a sair por aí distribuindo dinheiro. Ele gostava de ganhar dinheiro. Gostava de ter uma vida boa, proporcionava coisas boas para a família dele, porém ele não saía gastando desenfreadamente, tá? Então ele era uma pessoa responsável com dinheiro, muito diferente da dona Jussara. A gente vai percebendo até na forma da vestimenta, das fotos, que ela era uma mulher assim que queria viver uma vida de socialite. E ele era um cara muito simples. Você via que, ao que ela vai contando, ele viajava bastante, ele ia para Argentina, Miami, Nova York, mas ele não ostentava, ele era uma pessoa super simples. Os vizinhos ali, né, do condomínio dizia que ele, a alegria dele era passear com a cachorrinha no condomínio, então ele saía passeando, cumprimentava um vizinho, né, ali, oi, oba. Perguntavam da cachorrinha dele e ele era todo, né, apegado com a cachorrinha e ele trabalhava muito. Mas muito mesmo. Então, em algumas conversas com o pai, já com os meninos, né, um pouco antes do que vai acontecer a seguir, ele teria conversado com o pai alguns dias antes e já tinha manifestado a insatisfação com o casamento. E também já tinha dito que ele estava cansado de ser pressionado, ele estava cansado de viver uma vida que toda hora ele estava sendo cobrado e que ele já não tinha mais idade para isso. E aí é nessa hora que a gente vai começar a descobrir também qual era o estilo de vida da Jussara e também do filho dela, Danilo, porque um era Danilo, o mais velho, e o mais novo era Daniel. Parece que a Jussara era uma mulher festeira e fazia isso junto com o filho. Então, tanto ela quanto o filho eram pessoas extremamente festeiras. Quando, né, o Denilson era uma pessoa super calma. Ele gostava de trabalhar, depois ficar tranquilo dentro de casa, gostava de viajar, gostava de ver coisas bonitas, mas não gostava assim de festa, de baderna. Era uma pessoa mais tranquila. E ele era sempre cobrado, porque parece que a Jussara ficava ali em cima. Poxa, você não vai? Aquela coisa chata, sabe? Ai, mas você não vai na festa, né? Ai, mas é uma festa, vai todo mundo, você vai ficar aqui? E o cara só queria ficar na dele. E o relacionamento dos dois não ia bem há muito tempo, mas muito tempo mesmo, por volta aí de 5, 6 anos para mais. Segundo o próprio filho, Daniel, ele dizia que ele já sabia, mesmo muito novo, ele sabia que o relacionamento dos pais era assim, meio que um relacionamento de fachada. E depois quem vai confirmar isso também é o outro irmão de 23 anos, o Danilo. Então parece que já tinha um tempo que nem no mesmo quarto os dois dormiam, tá? Um dormia no quarto principal, o outro dormia no quarto de hóspedes. Então parece que as coisas já não andavam bem.
E o que diz o inquérito policial, e a gente vai tomando ali também, até de acordo com, né, com as coisas que foram sendo descobertas depois, é o seguinte: quando chegou num determinado momento, mais precisamente no dia 30 de maio de 2018, as coisas começaram a dar uma envergada. Por quê? Parece que o Dr. Denilson, ele foi e comprou um apartamento a 6 quilômetros da casa dele. Então, isso já, né, era um pisca-alerta. Putz, o cara vai embora. E ele avisou pro filho Daniel e disse o seguinte para ele: falou, olha, eu vou embora, né? Meio que assim, olha, você sabe que eu e a sua mãe já não tá vivendo muito bem e eu tô indo embora. Porém, tudo vai continuar igual. Tá, eu vou morar perto, a gente vai estar sempre junto, tudo que você tem você vai continuar tendo. E teve essa conversa com o filho. Tudo indica que depois ele tentou ter a mesma conversa com outro filho, mas pode não ter dado muito certo. Isso era por volta ali de 11h30 da noite, quando ele fala com o Daniel, que depois da conversa abraça o pai e vai dormir, porque ele também não achava um relacionamento saudável, o que a mãe tinha com o pai, porque afinal de contas eles não eram de fato um casal e eles estavam sempre postando fotos, é como se eles tivessem a vida perfeita, quando na verdade não era isso, sabe? Eles nem tinham uma vida de casal. Aí o que vai acontecer é que no dia 31, né, mais precisamente no dia 30 ainda, tá? No dia 30, a dona Jussara, que tinha empregado, jardineiro, cozinheira, tinha de tudo lá, além da guarita, né? A guarita que fica, né, no condomínio fechado. Ela vai chegar para o jardineiro e vai falar para o jardineiro que ele não precisava ir trabalhar, nem no dia 30, nem no dia 31, que ele só precisava voltar dia 4 de junho. Guardem essa informação. E também diz para funcionária dela, para funcionária do lar, que é o seguinte: que ela também não precisava trabalhar 30 e 31. E a mulher, gente, você percebe que assim, ela não ia levantar um copo e ela não dispensava funcionário. Tanto que a própria funcionária diz isso. Ela diz: eu achei super estranho, porque em todo o tempo que eu trabalhei com ela, ela nunca me deu folga, assim, do nada. Mal e mal seria as folgas ali que eu teria direito mesmo. E ela só acabaria voltando no dia 1º de junho. E ela achou isso um pouco estranho. Só que ela pega, né, e diz para os filhos que, na verdade, o pai, né, ela diz que o pai dos meninos, que o Denilson, ele ia para Miami. Ele ia para Miami ficar uns dias em Miami, só que ele teria dito o seguinte para ela: que ela não estranhasse se ele decidisse ir para a Rússia para poder ver a Copa do Mundo, assistir a Copa do Mundo. Então, assim, ele meio que não se comunicava quando ele viajava. Era uma dinâmica meio estranha, mas ele sempre falava com o pai dele e com os filhos dele, mesmo que ele não falasse com a Jussara, vocês entendem? Aí tudo bem, ela vai e conta isso para os meninos e fala: olha, né, o pai de vocês viajou e tal. Para os meninos, entre aspas, vamos colocar aí, né, pro Daniel, porque o Danilo já estava envolvido em outra coisa. Podemos dizer que esse crime que vai acontecer, ele é premeditado? Dá para se pensar, porque veja bem, ela dispensa todos os empregados basicamente no dia 30. E a última vez que o seu Denilson vai aparecer com vida vai ser no dia 31 pela manhã. Então vamos lá. No dia 30, parece que as contas ali, as senhas dele, as coisas dele começaram a vazar. Vazaram. Ela acabou descobrindo qual era a senha dele. E ela teria entrado no computador dele. E lá ela teria tido ali algumas informações. Então ela entra no computador 7h30 e ela entra depois no computador 11h30. Depois disso, supostamente eles teriam tido uma briga feia, porque depois o Denilson ligou, acho que na agência de viagem e também no aeroporto, para poder desmanchar ali uma reserva que ele tinha feito para guardar o carro, no estacionamento do aeroporto, cancela a viagem que os dois fariam juntos. Mas eu não vou contar agora para você o que ela descobriu nesse computador. Segundo ela, ele teria pegado uma maleta e ido para o apartamento para viajar no dia seguinte. Então ele iria, né, para os Estados Unidos e depois ele iria também para a Rússia, poderia ir para a Rússia.
Então ela passou dias e dias ali, né, esperando ele voltar, até que no dia 20 de junho, o próprio filho dela diz: "Olha, eu acho que tem alguma coisa errada, porque assim, o papai não fala com a gente, não fala com você, ninguém sabe onde ele tá, não fala com o vovô". E aí ela se sente na obrigação de ir até a polícia. Então ela vai até a polícia e diz que o marido dela está desaparecido. Mas ao mesmo tempo, que foi o que também a polícia estranhou, é que ela falou assim: "Olha, mas ele disse para mim que é pro exterior, mas ele também disse para mim que de repente iria ver a Copa do Mundo". Então assim, você chega e fala que uma pessoa tá desaparecida, depois você diz onde essa pessoa tá. Confundiu a polícia. Mas na hora ela pega, conta isso para a polícia vai formalizar o boletim de ocorrência, quando nessa hora ela vira pro policial e fala que é melhor ele não formalizar não. Porque ele era um homem conhecido na cidade, isso ia, né, trazer muita muita conversa e ela não queria. Nessa hora, o filho dela, o Daniel, pegou e falou: "Que é isso? Imagina, tem que formalizar sim, ele tá desaparecido". Então foi o filho dela que forçou a barra para ela continuar ali, né, firme e forte, porque senão ela já ia embora e não ia nem concluir o desaparecimento ali, não ia concluir o boletim de ocorrência. Só que depois disso, todo mundo ali começa a dar uma desconfiada. Ela faz esse boletim de ocorrência que já fica estranho para os policiais. Supostamente, a polícia teria recebido alguma informação que ninguém diz e nem aparece em lugar nenhum, e boa parte desse processo correu em segredo de justiça. E a polícia acaba indo até a casa da dona Jussara e do seu Denirson para fazer uma busca, para dar uma geral na casa, né? Dar uma olhada, uma periciada ali na casa, viu, né? Ver se de repente não tá, vocês sabem, né? Isso aí já é a polícia querendo encontrar vestígios ali para ver se não aconteceu alguma coisa, esse tipo de coisa. E é justamente isso que eles vão fazer. Eles fazem isso no dia 3 de junho. O perito vai reparar que tinha uma cacimba na casa. Era uma casa muito bonita e tal, e tinha ali uma cacimba. E ele percebe que essa cacimba, tá? Seria mais ou menos como um poço. Eu tô falando isso, gente, porque aqui em São Paulo eu mesmo tive que ver direitinho, porque eu não sabia o que era cacimba. Então é como se fosse ali, é um poço na verdade. E o poço tinha 25 metros. E assim, como se fosse a tampa do poço, ela estava recém-feita, assim, muito perceptível que aquilo era recente. E aí o perito pegou e fez algumas perguntas para ela. Ela disse que tinham feito mesmo, mas é porque ela estava tentando deixar tudo organizado para quando o marido dela voltasse. E aí, o perito não teve dúvida, pegou ali sei lá, uma ferramenta e começou a picotar a tampa, tá, desse poço. Quando ele terminou ali de picotar, logo quando dá as primeiras batidas, né, começa a vir ali um cheiro, ele já começa a achar estranho, não é muito forte o cheiro, mas ele pega e joga a luz lá embaixo, uma lanterna bem potente, e vê uma protuberância. Quando ele olha melhor, é um osso humano. Isso fez com que ele terminasse de quebrar tudo e chamam então, né, os especialistas para poder dar uma olhada no poço. E não seria nada fácil, porque 25 metros é bastante coisa, então eles precisaram de seis pessoas, né, seis bombeiros ali para descer e tentar entender o que tinha lá embaixo. E é nessa hora que a Jussara se faz de desentendida e o filho senta na sala totalmente desentendido. Nessa hora, o Daniel estava trabalhando, tá? Então, bombeiros no dia seguinte começam ali a tentar achar e mais coisa, porque eles chegaram no mesmo dia e conseguiram constatar que era um fêmur. Então, existia ali dentro, sim, né, material biológico, matéria biológica de um ser humano. Até então, ninguém sabia de quem. E é nessa hora que eles começam a trabalhar freneticamente. Foram 4 dias de trabalho dos bombeiros e eles começam a chegar à seguinte conclusão, tá? Que esse corpo, na verdade, ele não estava inteiro quando ele foi colocado dentro desse poço. Ele teria sido dividido em três partes. E eles também chegam à conclusão que antes de ter sido colocado no poço, eles também tentaram, cremar, vamos falar dessa forma, o corpo. Então, né, começa uma pressão, porque começa a pressão da mídia. Ele era um cara importante, então as pessoas começam a cobrar a polícia. O pai dele era um senhor de 79 anos que estava assim arrasado. Os filhos tiveram que protegê-lo para que ele não soubesse todos os detalhes, senão ele não ia aguentar. E nessa hora, ele acabou até dando dinheiro para a Jussara. A Jussara teria pedido dinheiro para ele,
para ela poder sustentar a casa no tempo aí que o marido dela estava viajando e enquanto tudo isso estava acontecendo, ele deu o dinheiro para ela. Gente, que mico, sabe? Que pessoa mesquinha, mas muito mesquinha essa mulher. E eles começam a tirar basicamente assim, o homem, né? Assim, 10% dele, depois 20%. Gente, tô falando sério, foi assim, tá? 20%, 30%. E eles estavam cada vez mais ali empenhados em conseguir o máximo possível, né? Da porcentagem total do corpo, né, dele. E eles chegam aí, só conseguem liberar. E essa coleta, ela só termina depois que 90%, né, desse corpo ele é encontrado. E assim, eles mandam para fazer vários exames. E eles conseguem descobrir, talvez pelo crânio, porque no crânio eles descobrem que tinham pancadas, então tinham lesões na cabeça, tinha ossos quebrados, maxilar quebrado e também o osso hioide. E na verdade, né, ali a causa mortis teria sido asfixia por esganadura. Então olha só como é, né, incrível, uma perícia boa. Então eles conseguem descobrir tudo isso depois de tanto tempo dentro de uma cacimba e lá é quente. E eles começam ali, né, a fazer todos os exames, já começa-se uma investigação e precisam dizer para o pai, que liga sempre perguntando quando vai liberar o corpo, porque a gente quer enterrar e tal. E eles só conseguem fazer isso, infelizmente, no dia 28 de junho. O pai consegue, leva ele para a cidade natal dele, né? Então faz todo o velório e tudo na casa do pai dele, um senhor de 79 anos de idade, e o pai quer justiça. É nessa hora que a polícia, então, começa a se movimentar e eles usam o reagente luminol. O luminol, ele é fantástico, porque quem pensa que você vai lavar, pintar, arrancar pedaço e o luminol não vai pegar, você está enganado. Você pode lavar quantas vezes você quiser, jogar cloro, ácido, você pode até dar mais trabalho para um perito que quer descobrir. Mas mesmo fazendo tudo isso, se o perito estiver empenhado, ele vai conseguir. Foi justamente isso que aconteceu na casa. Eles começam a entender outros pontos dessa relação doentia, mãe e filho. Eu achei muito doentia essa relação, tá? E eu tô falando do Danilo, do rapaz de 23 anos, que parece que tava com a mãe em festa, parece que tava com a mãe em tudo. E ele começa, né, ali a ficar mais quieto na dele quando os peritos chegam com o luminol. Eles precisam que esteja à noite e tal. E começam a descobrir vários pontos na casa com ali respingos, né, que o luminol reagiu. Luminol reage a sangue. E é nessa hora que eles percebem que tanto o banheiro do Danilo, como também um banheiro que ficava próximo à cacimba, do lado de fora da casa, mas lá tinha bastante, assim, o luminol iluminou bem. E é como se, né, eles tivessem arrastado o Denilson até aquele banheiro e daquele banheiro para a cacimba, tá? Ou o poço, como vocês preferirem. O Danilo vai falar o seguinte pro cara da perícia lá, pro perito, né? Ele vai falar assim que, na verdade, ele teve relações íntimas com a namorada dele e a namorada dele estava naqueles dias. Ela estava no período menstrual, então era por isso que eles tinham encontrado ali aquele reagente. Então, naquela hora, simplesmente viraram para ele e falaram: tudo bem, então você não se importaria, né, de ceder material aí pra gente fazer um teste de DNA? E ele, no ímpeto, falou não. Então, eles já, ó, com o cotonete na boca dele. Foi aí, pelo exame de saliva, que eles conseguiram, primeiro, né, o DNA provando que a pessoa que estava dentro do poço era o seu Denilson, e também que o que tinha ali não era, né, sangue menstrual, mas sim o sangue do seu Denilson. Então, muita coisa ali foi provada justamente com o material biológico que o outro cedeu, porque estava como? Nervoso, totalmente desamparado e cheio de culpa e medo. Tava com medo de cair no cilindro, ó. E é justamente isso que vai acontecer. Encontrar, né, o Denilson dentro de um poço foi um flagrante, basicamente. Então, no dia seguinte, no dia 5, tá, eles acabam prendendo tanto a mãe como o filho, tá? Com prisão preventiva, decretam a prisão preventiva, eles são levados e vai cada um para uma penitenciária. E é aí que vai começar uma novela, mas uma novela. Vão começar a falar com as pessoas, com as testemunhas, lembrando, tá? Isso aí dura 30 dias, então eles precisam conseguir o máximo possível em 30 dias. E é aí que vem história atrás de história. Essa senhora, ela quer provar que, na verdade, colocaram, né, o Denilson ali dentro.
que ela acreditava piamente que ele estava viajando e que nada tinha acontecido, ela não tinha feito nada. Ela disse: olha, eu fiquei com os meus filhos. Ela fala em algumas entrevistas: eu fiquei com os meus filhos no dia 31, não aconteceu nada. E parece que muito cedinho o seu Denilson teria ido até a guarita. Eu acho que pagar a guarita ou alguma coisa assim. Eu sei que tinha um recibo com a data de 31 de maio de 2018. A Jussara teria ido até a guarita e perguntado, né, alguma coisa para o rapaz da guarita sobre esse recibo. E o rapaz mostrou, falou: não, o seu Denilson passou aqui e pagou. E ela ficou um pouco nervosa. Ela falou: mas que dia? Ele falou: ah, dia 31, bem cedinho. Aí ela pegou e falou assim: mas dia 31 ele não estava mais aqui. Porque ela disse para a polícia que dia 31 ele estaria no apartamento para viajar. Então ele não podia estar em dois lugares ao mesmo tempo. Então, como eles já tinham descoberto que a viagem tinha sido cancelada, o que ela faz? Ele não pode ter te pagado no dia 31. Então ele te pagou no dia 1º. Tratou o rapaz como se o rapaz fosse apenas um ignorante. Ela teria mandado ele trocar a data para dia 1º de junho, porque assim corroboraria o álibi dela. E ele disse que ele não podia fazer isso, que tinha regras e aquela era a data. Ela basicamente chamou ele de burro, puxou ali o recibo e alterou a data para 1º de junho. Depois, ela vai dizer para a polícia que, na verdade, ela nunca esteve dentro da guarita e que ela nunca chegou perto da guarita, sendo que tinha câmeras de segurança para todos os lados e, obviamente, conseguiram saber que ela esteve, sim, na guarita. Outra coisa também foi dispensar os empregados. Ela não dispensaria os empregados se ela não precisasse desse tempo livre. E ela também já mandou, logo que o jardineiro voltou, para o jardineiro lavar os canis e também lavar ali o quiosque da casa. Gente, era esse nível de casa, um casarão, tá? E por que que ela fez isso? Porque ela teria ligado para a administradora do condomínio e dito que ela precisava detetizar a casa, porque estava com muito inseto. Mas, na verdade, não. Ela disse que detetizou e que algum gato devia ter comido algum rato e acabou se envenenando. Ela encontrou o gato ali e acabou jogando o gato ali sem vida dentro da cacimba. Olha só, para poder já dar uma justificativa quando o jardineiro começasse a sentir o cheiro, porque tinha muita mosca e a cacimba ainda estava aberta. Então, assim, ela ainda vai forjar ali, fazer uma tampa para aquela cacimba. Gente, é muita coisa. E ela vai pedir para ele fazer esse serviço, vai pedir para a funcionária dela lavar os lugares que ele passou incessantemente. Foram litros e litros de cloro gastos ali para poder lavar o que estava limpo. E quando perguntasse para ela por que ela fez isso, ela disse que o marido dela tinha mania de limpeza e que, na verdade, ela queria deixar tudo arrumado para quando ele voltasse. Porque ela começou a agir como se ela estivesse fora de si. Ela dizia que o marido dela ia chegar a qualquer momento, porque ela não tinha feito nada para o marido dela estava vivo e bem. Ela começou a fingir que estava surtada. Então, ela queria que as coisas fossem feitas ali, porque ela estava esperando o marido dela. E aí começa toda a investigação. E a investigação prova que, na verdade, ele não teria ido até o apartamento. Ele, de fato, tinha um apartamento. Ele estava pintando esse apartamento. Era sabido, tanto pelo pai dele. Teve também, acho que, um irmão ou uma irmã que confirmou que ele estava, né, mudando para o apartamento. E que o casal, na verdade, estava se separando. É nessa hora que a Jussara fica doida, vira e diz: mas nós nunca falamos de divórcio, nós não vamos nos separar. Quem que veio com essa ideia? Imagina, nós somos felizes, olha aqui as fotos, nós somos felizes, vocês estão ficando loucos. E todo mundo ficou confuso, como assim? E aí ela pegou e começou a dizer que nunca rolou esse papo de divórcio. É nessa hora que o filho dela olha, né, todo aquele teatro e desmente a mãe. Porque ele teria conversado com o Daniel um dia antes e contado que ele ia embora. E o Daniel sabia que o casamento deles ali já era uma fachada há muito tempo. Então o Daniel chega nessa hora e diz que não. Ele sabia e ela sabia também que ele ia embora, sim. No dia também que ela teria denunciado, porque foi quase 20, mais de 20 dias depois que ele desapareceu, que ela vai lá fazer um boletim de ocorrência, ela teria voltado no dito apartamento
E sozinha, tá? Primeiro ela vai sozinha, depois ela vai com a irmã, com a cunhada, com uma amiga, com uma renca de gente, porque ela tava com medo de encontrar o corpo dele, ela achou que ele poderia ter passado mal, ela sabendo tudo que fez nesse apartamento dele, para poder ver se tinha alguma coisa dele lá. E na verdade, eles encontraram lá uma maleta. Mas segundo a polícia, tá? Acho que tinha uma maleta, tinha o passaporte dele e R$ 1.600 ali dentro da maleta. Mas segundo a primeira versão ali dela, ele teria saído de casa, porque ela teria conferido enquanto ele tomava banho, com R$ 16.000, euro e dólar também, tá? Então já tinha, ela deu a entender ali também que tinha sumido o dinheiro. Então de repente poderiam ter, sei lá, sequestrado ele ou alguma coisa assim. O que não, né, não teria, não seria corroborado, porque uma pessoa não deixaria 1.500 dólares. É nessa hora também que a polícia também rebate, dizendo que não tinha maleta nenhuma no apartamento, não tinha nada no apartamento, as coisas de viagem dele, incluindo o passaporte, estava na casa. Se foi parar depois no apartamento, infelizmente, ela que teria colocado, teria sido mais ou menos isso. E aí ela diz o seguinte, que ela não viajou com ele, porque perguntam também, por que você então não viajou, já que vocês estavam tão bem, por que vocês não viajaram juntos? E ela chega e ela fala que ela não poderia fazer isso, porque afinal de contas, o filho dela, o Danilo, de 23 anos, estava mal. Ele estava passando por um período muito difícil. Ele estava tendo crises, crises sérias de pânico, muita ansiedade e compulsão. E tomava remédio há muito tempo. Aí, segundo ela também, e também o próprio irmão dele, o Daniel, parece que o Danilo também estava com um transtorno bipolar. Acontece que isso tudo teria começado no dia 1º de junho, né? Só que o Daniel não sabia que o pai dele não estava mais vivo, mas o Danilo sabia. Então ele estaria tomando remédio, teria que ter se tratado ali, e o pai não tinha muita paciência. Depois, tanto o Danilo como também os funcionários, as pessoas ao redor, família, vai dizer que no fundo o Danilo e o pai nunca se deram bem, nunca. O pai se dava bem com o Daniel, não se dava bem com o Danilo. Danilo, ele era um pouco explorador em relação ao pai, em relação a dinheiro, em relação a tudo que o pai não gostava. Então era como se fosse assim, ele gostava de vida boa, ele queria festa, farra e tudo mais. E parece que a mãe também gostava de uma vida mais agitada, de repente, do que aquela tinha com o pai deles. Mas o pai deles tinha uma coisa que a Jussara queria muito, que chama carteira. A carteira dele era bem recheada, mas bem recheada mesmo. Tão recheada que, pelo valor, tá, dos bens que ele deixou acumulado ali, não foi dito qual era o valor total dos bens dele. Então a gente já sabe aí que não era pouca coisa, não, né? Uma pessoa que, bah, eu vou viajar ali para Miami, mas de repente eu vou dar uma passada ali na Copa do Mundo, é bastante coisa. Não que ele não merecesse, estudou muito, além de médico, ele era advogado e ele atuava em tudo. Então era realmente uma pessoa muito esforçada. Enquanto ela tinha um salário ali que não era um salário nem com, não tinha nem como comparar o salário dos dois. Então, obviamente, se houvesse um divórcio, ela não ia poder ter o mesmo padrão de vida. Então, isso deixou ela muito preocupada. Começou com um jardineiro, tá? Porque parece que eram dois no começo. Ele teria pago um jardineiro por volta ali do dia 25 e dito o seguinte pro jardineiro. Até o jardineiro sabia, gente, que ele estava se separando. Ele teria dito assim pro jardineiro: eu vou pagar você, tá? Eu vou pagar esse mês para você. Porém, agora quem vai te pagar é a dona Jussara. Você vai perguntar para ela se você quer continuar, porque eu não vou mais morar aqui. Eu vou morar num apartamento. Então, se ela quiser dois jardineiros, aí ela entra num acordo financeiro com você. Mas as minhas obrigações com você terminam aqui, porque eu estou me divorciando, estou me separando, algo nesse sentido. Então, até ele sabia que os dois estavam se separando e também prestou depoimento, né? Então, fica meio difícil ela vir com esse papo de que eles nunca tinham falado sobre isso. Então, ela afirma que de forma alguma ela teria feito qualquer coisa para aquele homem que ela amava tanto, e o filho, ela falou que o amor do pai pelo filho era exemplo para as pessoas, e o amor do filho pelo pai era exemplo para as pessoas. Ela era tão amorosa com o marido e ela realmente não queria dar fim no marido dela, que até a cachorrinha que o marido passeava, que todo mundo via ele passeando ali pelo condomínio,
Ela envenenou um mês antes de tirar a vida dele. Então, quer dizer, não ficou nem a cachorrinha. E aí ela teria dito pro Daniel que a cachorrinha, na verdade, havia ali se machucado e perdido a vida. Quando, na verdade, o veterinário procurado pela polícia disse outra coisa. Disse que essa cachorrinha chegou a ser levada ao veterinário. Ela estava envenenada e não tiveram como salvá-la. Então, né? Logo depois vem a parte da detetização e tudo mais, e uma coisa vai limpando a outra, mas tem uma hora que tudo que fica é um monte de sujeira, e foi justamente isso que aconteceu. Então, tudo isso junto, né, foi dando para a polícia ali muita coisa para se pensar. É nessa hora que tá os dois presos, tanto a mãe, né, quanto o filho, e ela começa então a falar. E aí ela pede uma entrevista, ela vai dar uma entrevista para uma TV lá de Pernambuco, e lá, durante essa entrevista de alguns minutos, acho que é 4 ou 5 minutos, ela vai falar assim, chorando, tá descabelada, que na verdade ela sabe o que aconteceu. Armaram para ela, armaram para o filho, armaram para todo mundo. Ela sabe quem fez isso com o marido dela, mas ela não pode revelar quem é. A polícia também sabia quem era, mas a polícia não ia revelar quem era, porque isso estava no inquérito, porém corria em segredo de justiça, mas que ela jamais teria colocado as mãos ou feito mal ao marido dela, tampouco o filho dela. Então ela já começa a acusar outras pessoas. Ela já estava acusando, e ela sempre deixando, frisando ali, que poderiam ter sido funcionários. Olha só como ela é, né? Vamos culpar quem? Culpa a empregada. Se acontecer alguma coisa, culpa a empregada. Esse tipo de comportamento. Quando ela vê que não tem como culpar ninguém, não tem como culpar o jardineiro, não tem como culpar o cara da guarita, não tem como culpar ninguém, ela decide então, juntamente com o advogado dela, em setembro, a fazer o quê? Senta lá na mesa da delegada e falar, então, fui eu que fiz, né? Porque vai fazer mais o quê? Não tem o que fazer. Então sentou lá, falou, porque a gente sabe que se a pessoa confessa, né, tem ali toda uma questão de diminuir um pouco a pena e tudo mais, então ela deve ter sido orientada pelo advogado. Todo mundo sabia que ali seria difícil ela ter feito tudo isso sozinha. Impossível não, mas muito difícil, até porque tem guarita, câmera, muita coisa, poderiam ter, né, acabado ali pegando ali cenas ou alguma coisa. Seria, pegaria? Não, porque não pegou. Mas até a pessoa ter, né, a coragem de fazer é uma outra coisa. Então, o que que acontece? Ela vai chegar, sentar ali com a delegada e falar para a doutora Ana Lúcia, olha, fui eu que tirei a vida do meu marido, mas aconteceu da seguinte forma. Eu descobri que ele tinha um caso. Ele tinha um caso com uma mulher, ele tinha um caso há anos e ele estava me deixando para ficar com essa mulher. Tudo bem. Aí tem as entradas dela no computador, ou melhor, né, tem as entradas dele no computador dele, com a senha dele e tal. Então ela diz o seguinte, que foi ela que descobriu as senhas dele, entrou no computador, viu a mulher, viu fotos íntimas da mulher e teria ficado com muita raiva. Então, quando ela fica com muita raiva, ele entra no quarto, os dois teriam brigado, nessa hora ele cancela a viagem, ó, tá tudo batendo, tá indo bem. Ele cancela a viagem, isso era de manhã cedo, tá? Então os dois não viajariam mais juntos, e durante ali, né, depois que ele desliga o telefone, os dois continuam a brigar, nessa hora os dois entram, né, ali meio que em agressão, né, acabam ali partindo pros finalmente, quando, né, a coisa passa do limite e ele acaba tropeçando, caindo, batendo a cabeça e quebrando o pescoço. Então ela achou que quebrar o pescoço, né, ou ter uma asfixia por esganadura era a mesma coisa, mas para um perito não é a mesma coisa, então já não batia essa história, mas eles fingiram que engoliram para ver até onde ela ia. Então eles perguntaram, tá, então você começou a fazer o trabalho ali? Ela disse não. Porque assim não tinha. Por que que ela estava falando também que ele bateu a cabeça, né? E também reforçou que não sangrou, não aconteceu nada. Porque eles não encontraram nada naquele quarto, nem no dela e nem no dele, nenhum vestígio ali de nada que o luminol tenha reagido, entendeu? Então ela fala que tirou de lá,
levou para o quiosque e durante a noite teria levado para o banheiro, onde ela teria feito todos os processos. Vamos ter respeito, não precisamos ficar repetindo tudo que foi feito, eu já falei aqui. E aí todo mundo começa a perguntar, mas você fez isso sozinha? Ela diz, sozinha, meu filho não tem nada a ver com isso, ele é completamente inocente e eu não vou deixar ele pagar por um crime que ele não cometeu. Aí viraram para ela e falaram, ele não sabia de nada, nem da ocultação, nada, nada, ele não sabia de nada. Eu sou culpada e tô aqui, tô sozinha aqui, ó, culpadíssima. Só que acontece o seguinte, começaram então, tá bom, você é culpada e ele seria inocente, então ele tá preso, né, porque ele tava preso e ele é inocente, então vamos fazer o seguinte, reprodução simulada. Começaram, fizeram uma durante a noite, na mesma noite, foram uma atrás da outra, fazendo uma atrás da outra, uma atrás da outra, até que não teve jeito, eles perceberam nitidamente, compararam com outros exames e viram que ela não tinha condições de fazer aquele serviço, que ela não teria como ter feito aquilo sozinha, era muito longe, era muito difícil, e eles chegaram à conclusão que ela precisou de ajuda. Eles ainda acharam que ela podia ter, né, o pai, na verdade, o pai do Denerson, ele ainda achou que a Jussara podia ter contratado alguém, mas ela não contratou, teria sido o filho dela. Então é nessa hora que eles colocam o filho dela, falam, olha, aqui a gente tem materialidade, consegue encontrar também, né, que o Luminol acabou reagindo, material biológico no armário, armário de roupas, tá, no guarda-roupas ali do Danilo, é tudo, tá, a gente incriminava o Danilo assim como incriminava a Jussara. A perícia chega à conclusão que até para fazer esse movimento, para quebrar a ióide e tal, teria, sem nenhum remédio, sem nada, teria sido ali uma força física maior do que a Jussara tinha. Cogitaram dele ter tomado alguma medicação, que nada apresentava substância, mas também tinha a questão, né, do estado ali, do alto, né, estado ali que estava, né, a matéria orgânica do corpo dele. Então não se tinha muita certeza, mas tudo indicava que ele não tinha tomado nenhuma substância. Então, né, de homem para homem, a questão da força é uma questão física, então obviamente, né, ele teria mais força do que a Jussara. O advogado consegue que o Danilo aguarde o julgamento em liberdade com restrições. Com restrições. Então ele não pode ir para onde ele quer, mesmo não estando de tornozeleira eletrônica, ele não pode, ele deu o endereço de familiares, ele não podia fazer uma porrada de coisa. A juíza listou ali várias coisas que ele não podia fazer. Tudo que ele não podia fazer, ele saiu fazendo logo de cara. Saiu do endereço que ele tinha deixado. Aí vem um assistente de acusação, né, que teria sido contratado pela família do doutor, dizendo que viu ele em diversos lugares. Fotografou, eles contrataram muitos profissionais para provar que ele estava burlando a lei. Então eles queriam também que ele fosse para trás das grades, porque sabiam que ele estava envolvido. E é nessa hora também que ela, né, quando percebe que ela tá sozinha nessa jogada, muita gente vai se perguntar, mas por que que ela fez isso, né? Tirou tudo, por que que uma hora deixou, depois, por que que uma hora mentiu, depois falou a verdade? E é aí que vem uma lacuna. Ninguém confirma e nem nega que ele teria deixado um seguro de vida. Um excelente seguro de vida. Devido à relação que ele estava tendo com a Jussara nos últimos tempos, se Jussara estaria inclusa no seu seguro de vida, mas os filhos estariam. Então, pensa, gente, é uma questão lógica. Advogados custam dinheiro, muito dinheiro. Tem vários casos aí que eles tentam deixar uma pessoa envolvida livre, porque essa pessoa porta o quê? O mais importante no julgamento, dinheiro. Então, o que ela pensou? Quem vai pagar? Se ele ficar preso, se o Danilo ficar preso, o Daniel não vai ficar pagando advogado pra gente. Era o pai dele também. Tanto que o Daniel cortou relações com ela e com o irmão logo que aconteceu. Porque ele também não queria ficar do lado da assassina do pai dele. Então, ele se afastou. E ela ficou com medo. Então, era uma garantia de que ela teria advogado e tudo que ela precisasse se ela desse uma assumida na culpa aí. Só que o tiro saiu pela culatra, bebê. Porque ele tava pouco se lixando. Ela continuou com um advogado ali, um advogado que você percebe ali que... Tá, hoje pode ser que ele seja muito experiente, também não dá pra julgar muito, mas... Até quando ele saiu xingando de lá de dentro, falando um monte, você via ali que não tinha muito porquê daquele comportamento. Não era um advogado experiente aí, ou
um advogado de nome para uma família com tantas condições financeiras, tá? É disso que eu tô falando. Está falando de uma família aí de um porte, né, financeiro alto. Então, devia ser um advogado que Jussara podia pagar e não a família podia pagar, mas era uma garantia que ela achou que ela teria. E é nessa hora que, mesmo com a Jussara sumindo tudo, a delegada diz que não adianta, tem materialidade e acabou, né, colocando os dois, denunciando os dois. Quando a juíza faz ali todas, né, todos os processos, tem oitivas, que é o julgamento de instrução para ver ali a materialidade de tudo, a juíza define que ambos vão a júri popular, tanto a Jussara como também o Danilo. E é nessa hora que o que vai acontecer é: Jussara vai ter a data do júri popular dela marcado para 4 de novembro de 2019, juntamente com o filho dela, Danilo. Então, os dois seriam julgados no mesmo dia. Só que não vai acontecer, porque de última hora o filho dela vai lá e vai dizer que ele não vai ser julgado por júri popular porque ele não tirou a vida de ninguém. Então ele começa vários sistemas ali recorrendo de várias formas. Como eles fizeram isso, eu juro para vocês que eu não sei. Só que a questão é o seguinte: ele conseguiu se isentar do júri popular? Não, mas ele conseguiu se desmembrar do caso da mãe dele. Então a mãe dele foi julgada primeiro ao júri popular, e no júri popular, um júri, tá, com bastante mulher, tinha mais mulher do que homem, ela foi ali culpada, foi considerada culpada, né, por homicídio qualificado, ocultação e tudo mais, e pegou 19 anos e 8 meses de detenção em regime fechado. Quando termina o julgamento dela, o advogado dela sai pé da vida, sabe? Só faltou chutar tudo que tava pela frente, porque ele disse que não tinha materialidade para colocá-la atrás das grades. Ela tentou se defender, foi legítima defesa e ocultação. Ela não tinha que estar lá. E eu penso, né? Como é que você vai provar isso? Não tinha nem a ocultação dela, se foi uma questão de legítima defesa. A ocultação dela impediu que ela conseguisse provar a legítima defesa. Não sobrou muito material para eles estudarem. Mas sabemos também, né, que é meio complicado acreditar nisso. E ele começou a dizer também que as testemunhas que acabaram ali sendo arroladas para a acusação dela teriam sido compradas e até mesmo coagidas. E eu fico pensando por quem? Pela família dele? É difícil você entender o que ele quis dizer com isso, mas ele estava assim dizendo que ele ia recorrer para tentar diminuir essa pena ou anular esse julgamento. E enquanto isso, o advogado ali, né, que defendia a família do doutor, que é então a vítima, o assistente de acusação, ele chega e fala que muita coisa ali nem foi colocada. E entra o absurdo ali de última hora ele ter recorrido ali, mas que ele já esperava que o Danilo fosse fazer algo parecido com isso e que já estava aguardando a data para um julgamento, mas ele ia entrar com recurso para que a pena da Jussara fosse aumentada. A defesa entra, né, com recurso para que a pena dela seja diminuída, e a assistência de acusação entra para que a pena seja aumentada. Nenhum dos dois ganham e eles batem o martelo, a pena dela vai ficar 19 anos e 8 meses. E aí vocês devem estar se perguntando: Danilo, cadê Danilo? O que vai acontecer com Danilo? Danilo ainda não teve seu júri popular marcado. Vai a júri popular, mas ainda não teve júri popular marcado. E a motivação? Qual foi a motivação? O que tinha naquele computador? O que tinha, gente, é que ele simplesmente estava traindo ela. Ele estava traindo ela. Eles não tinham uma vida conjugal. Eles não tinham há bastante tempo. Ele já tinha conversado. Essa moça foi colocada como testemunha também. E ela explicou, falou: olha, ele já tinha conversado comigo, disse que estava resolvendo umas coisas na casa dele ali para, né, poder tocar a vida dele para frente, tinha um filho ali ainda adolescente, mas que já estava se tornando um adulto, e nós queríamos viver a nossa vida. Ele não tinha mais condições de viver com a esposa dele, a coisa está ficando insustentável, então ele alugou um apartamento. Mas eu nunca fui de fato amante dele, porque não tinha nada com a esposa dele. Isso o pai dele falou, e também o filho dele falou que os dois, eles não tinham uma vida, né, ali de marido e mulher, dormindo até mesmo em quartos separados.
E aí ela achou também, né, as fotos e tal da moça com roupas íntimas e parece que a mulher pensou: agora ele vai ficar com essa moça e o meu castelo caiu, porque ele não vai querer me dar muita coisa aí, o que eu ganho não vai dar para eu ter o meu padrão de vida. E também o filho dela, Danilo, que ela tanto ali, né, ficou do lado, protegeu, tentou colocar que o rapaz tinha problema aqui, problema ali, deu foi o que para ela? Um coice. Foi nas redes sociais em 2019, tá? E disse o seguinte: vocês podem procurar lá, só colocar o nome dele, tá? Coloque o nome dele e procurem depoimento. Ele vai chegar nas redes sociais e ele vai dizer que ele passou quase 5 meses preso, ele passou pelo inferno e que a mãe dele deveria assumir de vez esse crime, sabendo que ele não tinha nada a ver com isso, tá? E que a vida dele precisava continuar. A vida dos pais dele era um horror, todo mundo sabia disso, que os dois não tinham mais um relacionamento juntos há muito tempo, aquilo era tudo fachada. E que ela sabia muito bem o que ela tinha feito e que ela tinha que assumir que não era justo ele ter que ficar ainda carregando esse fardo. E também criticou a polícia, dizendo que a polícia foi tendenciosa, levou toda a investigação para tentar incriminar ele, falou diversas coisas, reclamou de absolutamente tudo e deixou bem ali o posicionamento dele. Então, até os dias de hoje, ele ainda não teve o seu júri popular marcado. Agora, quando isso vai acontecer, quem é que sabe, né? E pouquíssimo é noticiado sobre esse caso. E aí a gente pensa, né? Por que será que ela defendeu? E eu ainda fiquei pensando, ela vai acabar assumindo tudo. Eu ainda pensei quando eu comecei a pesquisar esse caso. Eu falei: ela vai acabar assumindo tudo porque alguém tem que ter o dinheiro. E esse filho, Daniel, que ficaria com tudo se ele fosse culpado, porque se você tira a vida do seu pai, você não tem direito, é automático, né? Você não pode receber a sua herança, ele vai perder. Então só o Daniel vai receber alguma coisa ali. Ou melhor, né? Muita coisa vai receber esse Daniel, que não vai pagar a defesa deles. Então seria muito mais inteligente liberar o Danilo para o Danilo pelo menos fazer isso. Caso ele não faça, ela podia tentar dizer para ele: então, mas eu estou segurando aqui para você. Vocês entendem como é macabro isso? Só que pelo jeito não adiantou muita coisa, não. Eu vou ficando por aqui. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam desse caso. E coloquem aqui também sugestões para novos casos, porque afinal de contas temos todo 2023 para trazer temas para esse canal, histórias para esse canal, casos para esse canal, tá bom? Eu vou ficando por aqui, o vídeo fica por aqui, nós nos vemos na quarta-feira. Eu desejo a todos vocês uma excelente semana, super beijo e até o próximo vídeo.